Oi gente, tudo bem com vocês? Mais um super vídeo no canal do Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: alguém está confuso, alguém está triste, alguém está arrependido ou arrependida. Eu vou revelar para você quem é essa pessoa e as possíveis letras do nome, do sobrenome ou do apelido desse ser humano, tá? Eita! Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada, intuitiva. Pode combinar ou não com você, tá bom? Energia da mesa hoje é a energia da pombogira cigana. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar, ative a energia da pombogira cigana na sua vida. Lembrando que todos os oráculos são preparados antes da nossa tiragem começar, tá, pessoal? Aqui eu só dou uma embaralhadinha para vocês ficarem cientes que foi embaralhado. E também, quando o universo quer falar, ele fala com você, tá bom? Quero lembrar vocês da minha promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp, você já sabe, é o mais famoso do YouTube, 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá? Resposta é essa, que é via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo nosso WhatsApp. Eu, Cigano Igor, faço e desfaço qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Muita gente já fez os trabalhos, muita gente já obteve aí os resultados, graças a Deus e à espiritualidade, tá? Mérito todo da espiritualidade, não é meu? Então, para você não perde tempo, não perca tempo e venha participar dos nossos trabalhos, tá bom? Meu site é ciganoigor.com.br, lá tem dicas de banho, orações e simpatias também testadas e aprovadas. Opção 1 é o cristal vermelho, opção 2 é o cristal verde, faça a sua escolha. Se você, meu amigo ou minha amiga, não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão comprido. Lembrando a vocês, primeiro eu leio para quem quer, para quem está, para quem já teve relacionamento com uma pessoa, sério, já foi casado ou casada, já foi noivo ou noiva. E depois eu leio para quem quer um novo amor. Então, todo dia também nas tiragens tem para novo amor. Opção 1 é o cristal vermelho, tá, pessoal? Opção 1 é o cristal vermelho e o nosso tema é: alguém está perdido, confuso ou confusa, triste, arrependido, arrependida em relação a alguma coisa que te fez. Eu vou revelar para você quem é essa pessoa e por que essa pessoa está com tanto arrependimento, tá? Traz para cá a sua energia. Vamos lá. Deixa eu botar aqui. Pronto. E aqui a opção 2 vai ficar aqui no cantinho. Bom, vamos lá, pessoal. Para você que escolheu o cristal vermelho, já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já foi noivo, noiva desse ser humano aí. Já morou junto também. Começamos com 6 espadas. Por que que essa pessoa hoje está perdido, confuso ou confusa, triste, arrependida em relação a você? Ou arrependida? O 6 de espadas fala que é uma pessoa que hoje está angustiado ou angustiada por você não fazer parte do convívio dele ou dela. Essa pessoa hoje vibra uma energia de angústia. Por quê? Já está arrependido ou arrependida por alguma coisa que aconteceu na vida de vocês, que levou esse afastamento, esse bloqueio. Então essa pessoa hoje está muito convicta, convicto que precisa reparar essa situação se quiser sair dessa energia aí de arrependimento, de tristeza. Então esse ser humano, já tendo a consciência que está mal por causa de você, vai querer um novo rumo. É o que a pombogira cigana fala hoje. Essa pessoa está mais espiritualizada, está procurando ajuda espiritual ou ajuda, ou fazendo orações ou rezas. Alguma coisa essa pessoa está fazendo espiritualmente e isso abriu um novo panorama na mente dessa pessoa. Essa pessoa hoje sabe da sua importância, sabe a falta que você faz na vida dele ou na vida dela. Essa pessoa está se cobrando muito por algum tipo de situação que fez com você. Ou seja, é uma pessoa que de repente agiu com agressividade,
ou te traiu, ou brigou com você por coisas tolas, por ciúmes. Hoje essa pessoa reconhece tudo isso. E por reconhecer isso que aconteceu, por ter a humildade de saber que errou com você, a espiritualidade vai favorecer para que haja uma reconciliação entre vocês, caso você deseje isso também, tá? Estou falando da vontade da pessoa em relação a você. Depende de você, querer ou não. Essa pessoa acredita que você vai querer. Essa pessoa acredita ainda que há a possibilidade de vocês viverem juntos, de vocês terem um relacionamento. É uma pessoa que, por mais que entenda que você possa estar magoado ou magoada, esse ser humano acredita na força do amor, tá? Por isso, acredita que o caminho correto é tentar buscar uma reconciliação com você. Falo pra você, esse ser humano hoje vibra por você uma energia de recomeço. Sendo que essa pessoa tenha consciência, sim, que precisa trabalhar, precisa se dedicar para poder ter essa oportunidade de recomeçar com você. Essa pessoa sabe que precisa demonstrar para você que teve melhores, que hoje é uma pessoa diferente daquela que você conheceu. Essa pessoa vibrando essa energia de melhoras, tendo essa compreensão, essa pessoa vai tentar te oferecer uma estabilidade. Estabilidade essa que vem porque esse ser humano tem muito apego, tem consciência e está te vendo de uma forma diferente. Hoje essa pessoa entende que você faz falta. Hoje essa pessoa entende que precisa estar com você novamente. Vai lutar por isso, vai correr atrás de você, demonstrando desejo. Haverá uma comunicação. Independente da sua história com esse ser humano, haverá uma comunicação, porque essa pessoa acredita que é hora de sentar e conversar e falar o que sente, o que quer e o que deseja em relação a você que está vendo esse vídeo. Então entenda, oportunidades vocês vão ter, essa pessoa planeja se aproximar de você, trazendo para você esclarecimentos. Esclarecimentos esses que vai fazer com que você repense. Até se você não quer mais esse ser humano, você vai passar a repensar isso. Por quê? Essa pessoa vem de uma forma tão diferente, falando com você coisas tão diferentes, que isso vai mexer demais com o seu psicológico. E o 7 de paus fala que esse ser humano hoje é uma pessoa que vai te surpreender positivamente. É um ser humano que vai demonstrar para você positivamente que vocês ainda podem ser muito felizes, tá? Aqui, gente, é com rapidez essa situação vai se desenrolar. Isso foi para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo, noiva, ok? Agora eu vou ler para você, tá? Que está conhecendo alguém, ou já conhece, mas nunca teve relacionamento sério com essa pessoa. Pode até ter ficado. O 6 de espadas fala que esse ser humano é uma pessoa que está gostando de te conhecer, gosta da sua amizade, para quem já tem amizade, e essa pessoa está no processo de transição. Essa pessoa aqui quer um novo rumo na vida dele ou na vida dela. E já vem em você uma grande oportunidade. Está triste, não está bem, tá? Tem medo de se arrepender, de não arriscar ficar com você, não sabe o que faz nesse momento, sabe que tem que fazer escolhas para poder tentar viver esse relacionamento com você. Vai sair desse período de tristeza, de frio, para quem tá lidando com uma pessoa fria, para quem está lidando com uma pessoa meio triste, meio quieta, parece que não quer nada com você, é só porque essa pessoa está passando por um momento de transição, onde essa pessoa está curando alguma ferida no coração, na vida amorosa. E vê em você uma grande oportunidade para você escolherem frutos, tá? Então, essa pessoa aqui, gente, vai agir com a inteligência para poder demonstrar para você o que quer. Essa pessoa aqui tem tesão em você, tem desejo, tem uma grande atração física. Isso favorece uma oportunidade de vocês viverem uma história amorosa, tá? Essa pessoa está saindo da paradez, da tristeza, da angústia, e vai agir para não se arrepender de tentar ficar com você. O 9 de paus fala que essa pessoa aqui hoje vibra uma energia gostosa aí, aonde acredita que você também está gostando dele ou dela,
Isso já traz uma possibilidade de vocês viverem uma história. Vai ser vivida essa história entre vocês, pode ter total certeza. O Oito de Ouros fala que esse é um ser humano que espera que você compreenda ele ou ela e que você demonstre realmente quem você é, para que essa pessoa possa apostar em você. Essa pessoa vê em você uma grande possibilidade de vocês vivenciarem uma grande história de amor, tá? Essa pessoa está gostando muito de você, mas tem medo de ser magoado ou magoada. Essa pessoa já está se apegando a você. É um ser humano que não te esquece de jeito nenhum, pensa bastante em você. Acreditando que você pode ser a pessoa que ele ou ela sempre esperou. Essa pessoa já pensa em sentar com você e conversar e te fazer um pedido, tá? Para muitos de vocês é um pedido de um relacionamento. Para outros é um pedido aonde vai falar para você que gosta de você, mas vai agir devagar. Cada caso é um caso. Fato é que vocês vão vivenciar uma história de amor com essa pessoa, se assim você, meu amigo ou minha amiga, desejar. Essa pessoa já está com bastante determinação e vem surpresas positivas para vocês, tá? Essa pessoa está encantada ou encantada com você, ok? Agora eu vou ler para você que já tem um relacionamento com essa pessoa. Está casado ou casada, mora junto, está noivo, noiva, entendeu? Relacionamento sério. Essa pessoa está muito arrependida, está um pouco triste porque sabe que te magoou de alguma forma, de alguma maneira. Vai tentar corrigir isso, vai tentar fazer essa reparação. Essa pessoa é um pouco fria ou frio com você ou não fala de sentimentos. Esse ser humano vai começar a se abrir mais, vai usar a inteligência. Por quê? Tem sentimentos por você, só que é uma pessoa que não fala muito. Age até com agressividade algumas vezes. Se a pessoa está convicto ou convicta que precisa mudar, vai mudar e vai demonstrar uma atração maior por você, mais desejo. Ou seja, o seu relacionamento que está um pouco frio vai melhorar. Esse Exu aí resolveu acordar para a vida, tá? E não vai desistir de tentar tirar a mágoa que pode ter cometido com você. Relacionamento de vocês vem uma estabilidade, não vai acabar não. Fica tranquilo ou tranquilo. Esse Exu resolveu melhorar. Por isso agora vai colher coisas boas no relacionamento com você. E o 4 de Ouro, tem gente que adora quando nós chamamos o de Exu, né? O 4 de Ouro fala que essa pessoa tem apego por você, não te esquece de jeito nenhum e te ama, tá? Vem sucesso, vem uma renovação para o relacionamento de vocês. E o 7 de Paus é muito claro, que fala que essa pessoa está compreendendo as coisas e vai te valorizar. Eita, Pombogira Cigana, vem que vem mandando recado. Se você gostou, se inscreve no canal, compartilha, deixa o seu like e ative o sininho. Vamos ver as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Lembrando que se as letras não combinarem, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Entenda, é uma tiragem para muita gente. As letras são apenas para tentar direcionar. Mas o melhor é você sempre fazer uma consulta com a sua energia. Primeira letra dessa pessoa, a letra A. Segunda letra, temos a letra B, do nome, sobrenome ou do apelido. Terceira letra, a letra U. Quarta letra, temos um Y. Quinta letra, temos a letra L. Sexta e última letra de hoje, a letra O. Do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Essa pessoinha mesmo aí, ó. Que hoje vibra uma energia de tristeza, uma energia de arrependimento, tá? Essa pessoa está perdida ou perdida, mas logo, logo vai achar a direção do seu coração. Se você gostou, coloque 3 vezes a palavra ativar, ative a energia da poderosa Pombogira Cigana na sua vida e vem ser feliz. Você está aqui, ó, com o Cigano Igor. Todos os dias tem vídeo no canal, tá bom? Quero mandar alô pessoal de Portugal, França, Japão, Chile, Venezuela, Angola. O pessoal da onde? Deixa eu ver aqui. O pessoal da China participando. Também nos longe, hein, gente? Estados Unidos sempre participa. O pessoal também da Suécia, Suíça, Paraguai. O pessoal participa muito do Paraguai, gente. Incrível. E o pessoal da minha cidade maravilhosa, Rio de Janeiro, a cidade que eu vos falo por hora. São Paulo, Bahia, Salvador em peso, Paraná, Sergipe, Ceará. Muita gente participando. Alô, Maricá, Niterói, Rio de Janeiro. 1,
nosso tema para você que escolheu o cristal verde é o quê? Alguém está perdido, confuso, triste, arrependido, tá? Ou arrependida por alguma coisa que te fez. Eu vou revelar agora. Lembrando que de início eu leio para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado, casada, já morou junto, já foi noivo, noiva. Adapte a sua realidade aí. Depois eu vou ler para quem quer novo amor. E depois eu vou ler também para você que está com esse Exu ainda, está com essa pessoa, tá? Bom, vamos lá. Para você que escolheu o cristal verde. Esse ser humano está arrependido, está triste em relação a você. Por quê, gente? O que que aconteceu? Bom, essa pessoa aqui tem a consciência que te perdeu, tá? Te perdeu por erro dele ou erro dela. Essa pessoa aqui hoje entende que você faz falta. Essa pessoa entende que está triste. Está hoje chorando, está hoje com uma possível depressão, não vive uma boa situação, porque em algum momento do relacionamento de vocês, essa pessoa não foi honesta ou honesta. E a espiritualidade cobrou essa pessoa. Você do cristal verde, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar, ative essa energia da Pombogira cigana na sua vida. Então essa pessoa sabe que cometeu erros com você, e por isso o relacionamento de vocês, infelizmente, acabou. Só que esse ser humano, hoje, tá, gente? É uma pessoa que vai querer te pedir uma segunda chance. Vai querer. Se vai ter ou não, vai depender de você. Uma segunda chance é onde essa pessoa acredita que pode fazer tudo diferente. Essa pessoa acredita que pode descomplicar as coisas entre vocês. Essa pessoa entende que pode ser melhor do que foi com você. Pode melhorar muito. E por isso essa pessoa vai buscar ter a sua amizade. Para que dessa amizade ele ou ela possa investir em você novamente. Sabe por quê? Porque essa pessoa te ama. Você faz falta. Só que infelizmente, a maioria das pessoas só valoriza quando perde. Só que aqui ainda há tempo o relacionamento de vocês. Por isso essa pessoa acreditando nessa possibilidade de vocês ainda resgatarem essa história de vocês, essa pessoa vai se aproximar de você. Simples assim. A Pombogira cigana que fala que esse ser humano vai se reaproximar. Essa reaproximação vem no período onde essa pessoa está tomando coragem, está determinado ou determinada a corresponder você tudo aquilo que você já ofereceu para ele ou para ela. Então esse ser humano tem a consciência de tudo que ocorreu na vida de vocês. E por isso está tomando essa decisão. Essa pessoa aqui, gente, vai te surpreender positivamente. Essa pessoa vai tomar uma posição que vai te alegrar muito. E do nada, eu vejo um planejamento que essa pessoa está fazendo, trazendo uma grande felicidade para a sua vida. O 8 de ouros fala que vocês vão recomeçar. Claro, para quem quer, tá, gente? Vocês vão recomeçar esse relacionamento. Chegou a hora de você colher tudo aquilo que você sempre desejou dessa pessoa. Porém, da forma que você quer. A diferença agora é que você que vai dar as cartas. Você que vai ditar a regra do jogo, como vai ser para que essa pessoa retorne para você ou não. Ou seja, você tomando o eixo da relação. Você se tornando a peça principal do relacionamento. Isso vai te fazer um bem danado, isso vai abrir a sua mente de uma forma. Eu vejo você feliz, eu vejo você tendo prosperidade, eu vejo você realmente alinhando a sua vida amorosa. A espiritualidade está sendo muito clara aqui. O 5 de copas fala o quê, gente? Essa separação trouxe decepções para você, trouxe decepções para essa pessoa. E agora esse ser humano vai tentar corrigir. Porque dessa separação que ocorreu, esse ser humano foi quem mais tomou prejuízo. E vejo, sinceramente, você tomando as rédeas e essa pessoa vindo te pedindo perdão nos seus pés aí. O 5 de ouros, né, fala muito claro. Fala que esse afastamento deixou ambos tristes. Mas quem se feriu mais foi ele ou foi ela. Você superou, tá tentando levar a sua vida adiante. Algumas pessoas não.
Mas o fato é que a sua fé na espiritualidade vai te dar a vitória, vai te dar a palavra final, a ponto de você decidir o que você quer. O 4 de Copas fala muito claro para você. Quem te desapontou, quem te desprezou, vem pedindo uma nova oportunidade, tá? Essa pessoa se arrepende muito do que fez. Apanhou e apanhou bonito, tá, gente? Essa pessoa aí foi cobrada mesmo por algo que te fez. E vem agora atrás de você. E como eu falei, você vai ter que refletir para ver o que que você quer. Fato é que a Pombogira Cigana, é claro, quando ela manda te dizer o seguinte: estou contigo, estou segurando a sua mão. O que que você quer? Quer esse Exu ou quer um novo amor? Você que decide agora. Gostoso isso, né? Ativa a energia da Pombogira Cigana na sua vida. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Vou ler agora para você que está interessado em alguém, está conhecendo uma pessoa, ou já conhece, ou já até fica com essa pessoa, mas nunca teve relacionamento sério. Essa pessoa está arrependida ou arrependida de não ter assumido um relacionamento com você ainda, tá? Essa pessoa se arrepende por estar sendo devagar demais. Ou seja, essa pessoa agora, tá, vai andar, vai destravar as coisas. Por quê? Porque essa pessoa tem muito medo que você escolha uma outra pessoa e esqueça ele ou ela. Então essa pessoa agora fez um autoexame nessa situação, refletiu sobre a situação de vocês e vai agir. Agir como? O 2 de ouros é muito claro aqui. Fala que essa pessoa vai criar uma possibilidade para fazer as coisas diferentes, demonstrar que é uma pessoa diferente. Para quem tem amizade colorida, essa amizade colorida vai para algo mais sério. Para quem tem amizade, essa amizade vai virar um relacionamento também. Fato é que essa pessoa resolveu descomplicar as coisas. Vai demonstrar desejo, demonstrar vontade, vai agir sem medo, vai se posicionar de uma forma que vai te ofertar estabilidade, vai demonstrar desejo. Vem convite para vocês saírem. Esse convite aí, essa pessoa vai fazer para você. E dentro desse momento que vocês vão ter juntos, essa pessoa vai se declarar para você. Vai falar o que quer, o que deseja. Essa pessoa hoje vai tomar uma posição. Deseja tomar uma posição. A outra vai demonstrar para você que realmente sabe que você é a pessoa que pode transformar a vida dele ou a vida dela. Essa pessoa não vai agir mais com cautela, vai se jogar nesse relacionamento que ele ou ela tanto deseja. O 8 de ouros fala que chegou o momento de você colher, vem um relacionamento amoroso para você, é um presente da espiritualidade. Você é uma pessoa que sempre trabalhou duro, sempre se dedicou, sempre foi muito honesta ou honesto nos seus relacionamentos. A espiritualidade entende que agora chegou o momento de você ser feliz, tá? E felicidade realmente está vindo para os seus caminhos, a ponto de você poder vivenciar um grande amor, uma grande estrutura amorosa que vai modificar totalmente a sua vida. O 5 de Copas fala que essa pessoa aqui vai agir, tá? Por quê? Porque esse ser humano não quer mais insatisfação na vida dele ou na vida dela. Para algumas pessoas, esse ser humano acabou de separar de alguém ou foi você que se separou de alguém. Por isso que essa pessoa está agindo devagarzinho, porque não quer se relacionar com ninguém agora. Não queria, pelo menos. Porque agora essa pessoa já saiu da indecisão e vai se jogar no relacionamento. Para quem é triângulo amoroso, essa pessoa tem a tendência de escolher você. Triângulo, quarteto ou quinteto. Essa pessoa está muito apegada a você e esse apego vai fazer com que essa pessoa tome aí decisões, tá? Essa pessoa aqui hoje, quando você não está com ele ou com ela, essa pessoa se sente ignorado, isolado ou isolada. Isso vai fazer com que essa pessoa tome aí as rédeas da situação e demonstre o que quer, o que deseja. E vai se jogar, vai se aventurar, vai te pedir uma nova oportunidade para poder investir nesse amor, tá? Gente, está muito positivo para que o relacionamento de vocês aconteça, tá? A pessoa aqui só age um pouco com cautela ou estava agindo com cautela. Mas agora vai se jogar para vivenciar essa relação aí. Para você que está no relacionamento, está casada ou casado, mora junto, é noivo, é noiva de alguém, se a pessoa está triste, está arrependida, não está bem, por quê?
Bom, essa pessoa aqui, gente, fez algo, vacilou com você, errou de alguma forma aí, se arrepende muito, amargamente, vai tentar corrigir esse erro, vai ser verdadeiro ou verdadeira com você, para acabar com essa tristeza do relacionamento de vocês. É uma pessoa que vai buscar o equilíbrio dessa situação, vai te pedir uma segunda chance de alguma situação aí que vocês conversaram. Veja essa pessoa aproveitando essa segunda chance e realmente mudando, equilibrando as coisas, demonstrando mais amor, demonstrando mais carinho. Essa pessoa utilizando a segunda chance que você vai dar para poder realmente ajustar o relacionamento de vocês. Porque aqui existe amor, existe carinho, existe dedicação, só que existiu também uma falha dessa pessoa. E agora eu vejo essa pessoa sendo mais honesta com você. E com isso você escolhendo, tá? Vocês vão colher uma estabilidade para ambos. Eu vejo os momentos difíceis passando e planos que vocês estão fazendo virando-se, vindo a se tornar realidade, tá? Eu vejo essa pessoa evitando brigar com você, evitando cobrança, controlando o ciúme, porque é uma pessoa ciumenta, né? Ou ciumento. Fato é que vem o equilíbrio no relacionamento de vocês, a ponto das tristezas, as angústias ficarem para trás e o equilíbrio prevalecer. Por quê? O relacionamento de vocês estava faltando mais equilíbrio, mais confiança, tá? Eu vejo essa pessoa ouvindo mais você e até impedindo de terceiras pessoas opinarem tanto na relação de vocês, tá? Essa pessoa resolvendo te colocar em primeira instância. Ou seja, esse Exu, esse ser humano acordou e hoje sabe que você estava certo ou certa em determinadas situações que você vinha falando, vinha avisando. E essa pessoa agora acordou para a vida. É o que a Pombogira Cigana manda te dizer. Seu relacionamento amoroso vai entrar no eixo agora para você que é casada ou casado, ou mora com essa pessoa, ou é noivo, é noiva. Eu sou o Cigano Igor. Se você está gostando, compartilha esse vídeo, se inscreve, não custa nada, é de graça, tá? E você ajuda o nosso crescimento. E o vídeo chega a mais pessoas que precisam, gente. Tem muita gente que precisa. Ontem mesmo uma moça me mandou uma mensagem e falou, Igor, gratidão, eu estava pensando em tirar a minha vida, tal, tal, e graças, depois que eu conheci o canal, graças a Deus, ouvi orientações suas e hoje me valorizo mais. É tão bom, gente, a gente ouvir isso, sabe? E outra coisa que eu falo para vocês, seja sempre positivo ou positiva, se coloque em primeiro plano. Antes de amar qualquer pessoa, se ame primeiro. Você sempre vai ter a ajuda da espiritualidade se você se colocar em primeiro e ter fé na espiritualidade. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa, letra N. Segunda letra, a letra X. Terceira letra, a letra W. Quarta letra, temos uma letra C. Lembrando que é do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Quinta letra, a letra P. E a sexta e última letra, a letra V. Do nome, sobrenome e do apelido dessa pessoa. Eu, Cigano Igor, ofereço a você agora o seguinte. Ofereço que todas as bênçãos do mundo possam cair na sua vida. Eu abençoo a sua vida. Eu não sou... eu sou um portador da mensagem dos guias, dos orixás, das entidades. E através disso eu abençoo a sua vida. Eu abençoo. Você aceita que a sua vida seja abençoada? Você aceita que você consiga prosperidade amorosa, prosperidade financeira, prosperidade na sua saúde, prosperidade espiritual? Você aceita que todos os seus sonhos aconteçam? Você aceita a libertação de todos os preconceitos que você tem na sua mente? Você aceita a libertação de toda a sua limitação? Se você aceita, coloque 3 vezes o número 7 nos comentários, a palavra ativar, que a sua vida possa mudar para melhor a partir de agora. Um beijo no coração de todos. Eu sou o Cigano Igor.